Bom dia, boa tarde, boa noite, que quem fala é o Pillowman Games e hoje eu estou aqui contente e feliz aqui para poder meter dois Brawlers novos da classe 15, que vão ser o Brock e o Frankie. Sim, vou meter-os da classe 15. Daqui a nada meto todos a classe 15, já. Quer dizer, ainda falta bastantes, mas quantos é que eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 a classe mais de 15, mas só que eu tenho 13 a menos de classe 15. Por isso agora vamos mudar e vamos meter 14 a classe 15 e 11 a menos de classe 15. Vamos aumentar o número. Vamos começar aqui com o Brock. Eu quero muito meter a classe 15. Vai ser muito fixe. Depois vou ter todos os brawlers da classe 15. Vou ser considerado já um bocadinho de nada pro. Já não vou ser um noob de sempre. Bom, para este vídeo, óbvio que vou ter uma meta de likes. Oh, o evento lunar já acabou, ainda nem tinha reparado que já não tem os Power Cubes daquela maneira estranha. Bom, a meta de likes deste vídeo vai ser muito simples e fácil e rápida de bater. Vai ser 25 likes, não vai ser assim nada demais. Ok, esta penny aqui está a querer mexer comigo. Quem se mete comigo leva e não volta mais à superfície. Ok, boa, tá. Oi, está algo por aqui. Tu errou. Ok, ela está a sair. Eu provavelmente vou deixar uma musiquinha de fundo só para isto não ficar muito monótono. E de vez em quando também talvez acelere. Nunca se sabe. Bom, não vou usar. E os dentes da Piper. E os dentes da Piper. Lembram-se, se vocês viram o último vídeo, sabem essa cena que eu disse que era e os dentes da Piper. Ficou muito engraçado. Se não viram, vejam, provavelmente não vai estar a aparecer em cima, porque eu não quero meter em cima, porque isso dá trabalho. Mas provavelmente é só pesquisarem aí no canal o último vídeo. O último, antes deste, óbvio. There. Que aparece. Ok, vai estar ali um, de certeza. Ai! Este morteiro está-me já a irritar. E dentes da Piper. Ok, estão ali uns a fazer umas lutas bem assim maquiavélicas. Bolas, já perdi aquele Power Cube, aqueles dois Power Cubes, eram três, só apanhei um. Ok, vamos lá, Brock, vamos para cima da Anitta. Não! Se o Brock carregasse mais rápido que a Anitta o tiro, teríamos ganho. Mas o que interessa é que conseguimos o Brock classe 15. Mais 200 pontos de laje aqui, foi bastante bom já. Boa! Eu quando assim que sair o Barley Mago Vermelho, eu vou querer logo comprar. Óbvio. Ah, pois. E depois no final do vídeo ainda vamos ter um bónus e abrir umas quantas caixinhas e apanhar uns Power Points. E eu vou finalmente meter o meu Colt a classe, se calhar. Não sei se vou. Acho que não vai dar para meter a poder 9. Não vai dar. Vai faltar 3 Power Points. Vai ser muito, muito mal. Bom, já tenho o Brock classe 15, agora faltou o meu Frankie da vida. Bom, vamos ver se eu consigo meter o Frank logo de primeira. Duvido, precisamos de ganhar para meter de primeira. Vou tentar ganhar. Sinceramente, ainda há bocado estava a jogar sem gravar e estava a fazer umas jogadas incríveis com o Frank. Tipo, quando eu ia meter a gravar, até houve uma vez que eu estava a meter a gravar e estava já só com 1000 de vida, porque quando voltei, tipo, eu tinha parado a meio do jogo para meter a gravar, porque eu estava a jogar bem. E depois quando voltei estava com 1000 de vida, estava um quem nós sabemos já atacar-me. E eu consegui ainda defender-me e atacar e matá-lo. Sim, foi só isso. Não foi nada especial. Não foi fazer uma tripla pirueta, nem nada disso. Ok, temos ali uma tecnologia avançada. E temos ali uma pirata
temos ali um Colt e temos mais tecnologia avançada. Porquê é que há muita tecnologia avançada hoje em dia? Ai, a tecnologia avançada vai dominar o mundo. Está aqui alguém? Não, não, não está. Se tivesse. Ok, está aqui. Está. Pelo menos apanhou o Power Cube, já não é mal. Já ter apanhado o Power Cube já é. Desculpem se estou a falar assim meio estranho por causa da minha garganta, tá? E eu não gosto de ficar sem trazer vídeos para vocês. Mas não façam questão da minha voz. Porque ela é feia mesmo. É parecida à vossa. Estou a brincar. Não me deem dislike. Olha, este aqui já vai morrer. E morreu. Oi. Chuva de Power Cubes para mim. Chuva de Power Cubes. 7 Power Cubes. Oh. Já está a win. Quer dizer, ainda não. É melhor não falar cedo demais. Que ainda perdemos. Depois fazemos. Esqueçam. Vamos só jogar normalmente. Temos ali um broco lindo. Um broco. Adeus. Adeus. Ok, ele estava ali em cima. Opa. Errou. Ai, não acertes. Filho da avó. Tumbas. Consegui com 814 de vida meter o meu Franca classe 15. Yeah, primeiro lugar. Super. Mais 200 pontos de lares. Franca classe 15. Yay. Boa. Yuppie. Ok, os dois próximos que eu vou meter provavelmente vai ser a Tara. Ou a Piper, não sei. Provavelmente. Um destes dois e o Dynamike. O Dynamike é o que eu acho que vou meter mesmo. Mas depois é um destes dois que eu ainda não decidi. Porque os dois estão muito perto. Mas eu gosto mais da Piper do que da Tara. Mas a Tara está à frente, por isso não sei. E o próximo a meter a classe 20 provavelmente vai ser o Daryl. Mas não sei se vou fazer isso tão cedo. Porque eu agora quero meter todos a classe 15. Yep. O Eugênio ainda está classe 6 porque eu ganhei há pouco tempo. E não é muito bom para o combate, que é o que eu gosto mais. Talvez nos novos modos se revele melhor. Não sei, vamos meter aqui não perturbo por causa que eu não quero ser perturbado. Apesar de ninguém estar a perturbar, não quero ser perturbado. Vamos aqui apanhar o meu melhor brawler. Aqui a minha Shelly classe 20. E vamos abrir aqui duas caixinhas. Ok, nada interessante. Também nada interessante. Que estes pontos vou meter no Colt. 17. Yay. 1250. Epá, é um bocadinho. Só assim mesmo, só um bocadinho. Bom. Vejo-vos quando tiveres mal e apanhado ouro. Estou a gozar. Quanto é que custa ouro já agora? Só mesmo para saber. Ouro. Ok. Custa um bocadinho. Deixa eu ver. Para eu comprar 400, precisava de 50 gemas que eu nem tenho. Acho que não vai dar, não. Desculpem, mas não. Não vou dar para melhorar o Colt. Mas... Fica para a próxima que eu melhoro o Colt e vejo se consigo estar power. Tá? Tá aqui já pronto para melhorar. Bom, espero que vocês tenham gostado. Foi esse o vídeo de hoje. Amanhã se calhar há mais. Ou hoje ainda. Hoje pode haver live se calhar. Espero que vocês tenham gostado. E vou meter dentes na Piper. Yeah!